Está hoje aqui no empreendimento Bricklog Guarulhos, no evento de inauguração. Esse empreendimento, para explicar um pouquinho melhor para vocês, é um condomínio logístico de 105 mil metros, que está sendo desenvolvido numa parceria de Brick Capital e RBR Asset. Bom, pessoal, a gente está aqui no evento que foi organizado pela Brick e a RBR, com o apoio da Sila, bem na cabeceira do aeroporto de Guarulhos, próximo da Dutra, dos principais vias de acesso para a cidade de São Paulo. Estamos aqui participando do evento de inauguração, um empreendimento de altíssimo padrão logístico localizado na cidade de Guarulhos, um dos mercados mais promissores de logística no país. Ele, sem dúvida nenhuma, vai ser um empreendimento de sucesso, já está sendo um sucesso, a procura, o evento cheio. Então, contamos aí, estamos convidando todo mundo para visitar aqui, conhecer o empreendimento. Estamos ansiosos para receber vocês aí e acompanhar aqui na visita com os inquilinos.